objetivo desse encontro é justamente aproximar as pessoas, fazer o networking entre as pessoas. Porque muitas vezes a gente conhece o empresário, mas não sabe muitas vezes o que ele vende, o que ele comercializa, qual o produto que ele tem, qual é o serviço que ele oferece. E justamente esse evento é essa aproximação entre as pessoas, onde cada um tem um minuto para fazer a apresentação do seu bem ou do seu serviço e apresentar para os demais integrantes da mesa. Durante o dia de hoje, todas as pessoas vão estar em alguma das mesas conversando com todas as pessoas. Então, uma só pessoa vai ter acesso a outras 50 pessoas, que é o número de pessoas que estão aqui hoje. Mas podemos fazer com outros números também. Dia 19 de novembro, a gente comemora o Dia Mundial do Empreendedorismo Feminino, instituída essa data pela ONU Mulheres. Então, jamais nós podíamos deixar de homenagear as mulheres, sobretudo nos negócios. Então a gente está promovendo esse evento, comemorando este dia tão especial e, claro, fechando o ano com chave de ouro, já que a gente, durante todo o ano, promove ações para empreendedoras que têm o seu negócio ou aquelas que estão em fase de planejamento em busca de conhecimento. O tempo inteiro a gente traz novidade, pensando em o cliente se sentir bem, trabalhando, mas feliz, sentindo bem, no ambiente leve. E aqui é um espaço nosso parceiro, o Poço Encantado, que cedeu esse espaço para a gente fazer esse evento hoje, com música, com comidinha, com bate-papo e conhecendo clientes, prospectando fornecedores, fazendo parcerias, enfim, fomentando novos negócios para sua empresa. Esse encontro é muito edificador e muito profundo desde o começo. Toda vez que eu participo, eu tiro um proveito máximo, até porque eu conheço mulheres incríveis, histórias incríveis de empresas que estão em crescimento, empresas que estão nascendo. Fora o network que isso me proporciona, o retorno que me dá, o conhecimento. Então, eu só tenho a agradecer. Os encontros sempre são muito edificantes. O Sebrae é uma entidade que faz muita diferença para os empresários, aqui no caso da Zona Sul. Eles nos ensinam a empreender melhor, dão dicas de como fazer o seu negócio crescer, e os encontros são importantes justamente para você formar uma rede de relacionamento com outros empresários. E essa troca de ideias, ela vai ajudar você a fomentar o seu próprio negócio. Então é uma oportunidade muito grande para conhecer outras empreendedoras, fazer negócios, parcerias e ajudar no seu dia a dia de empresário.